E aí galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal Mundo Notícia. Já vou pedindo que deixe seu like, se inscreva no canal e bora para o vídeo. É galera, começou a terceira prova do Anjo do BBB 21. Apenas 8 pessoas foram sorteadas para participar dessa prova. Projota 1, João Luiz 2, Vitube 3, Sara 4, Fiuk 5, Caio 6, Gilberto 7, Lumena 8. Projota ele foi o primeiro a participar da prova do Anjo e ele completou a prova com 89 segundos. João Luiz foi o segundo e ele terminou a prova com 118 segundos. Terceiro foi Vitube e completou a prova com 115 segundos. Sara foi a quarta e terminou a prova em 154 segundos. Fiuk foi eliminado após não cumprir as regras da dinâmica, conforme explicado pelo apresentador. O confinado deveria seguir as setas presentes no circuito. O brother não cumpriu e acabou sendo desclassificado. Caio completou a prova com 78 segundos. E o penúltimo, Gilberto, completou a prova com 123 segundos, assim ficando só Lumena por último. E Lumena pisou fora da pista e tá eliminada. E assim, Caio é o novo anjo da semana. E aí, você gostou? Pelo menos não foi Lumena e nem Projota. Se inscreva no canal e deixe seu like. Valeu e até o próximo vídeo.